Olá, é você que trabalha com ajustes mecânicos de antenas de sistemas parabólicos, né, para links de internet, micro-ondas, rede de dados ou sistemas celulares com antenas painéis, né, você precisa determinar tilt, up-tilt da antena e determinar também o azimuth, né, o ângulo que você vai estar jogando esse sinal aí ou recebendo esse sinal. Segue nosso kit aqui, ó, que nós comercializamos, inclinômetros com sem base magnética, inclinômetros com base magnética e com base magnética, e nossas bússolas aqui também, ó. Um produto aqui de plástico, né, em ABS aqui, resistente, tem padrão de engenharia, né, dá pra gente ver aqui, ó, leve, compacto, com mira aqui, tá vendo, um cabo de aço aqui, com mira aqui para você determinar o ângulo com precisão, com lente aqui, ó, para você ver o ângulo exato que você tá mirando aqui. Ela tem uma correção aqui, ela tem uma correção aqui de norte magnético e norte geográfico. E uma outra lente aqui para você não ter dúvida do ângulo que você determinou. E interno vai um fluido, né, para gerar uma certa inércia aqui, senão a bússola fica variando bruscamente, você não consegue determinar o ângulo corretamente, tá? Em algumas versões aqui que é rara, né, ela vem com uma bolha interna para você poder ajustar aqui, tá? Essa aqui é a filha única que veio com a bolha aqui. E ela compacta, né, fechadinho, leve, cabe no bolso, plástico para evitar variações magnéticas, né? E aqui o sistema de, tá vendo, base magnética, né, você interfere na bússola. Interfere na bússola aqui. Para quem trabalha em torres, assim, de sistemas celulares, onde está a antena, um inclinômetro, uma antena está lá junto lá, é mais recomendável essa daqui, ó, sem ajuste, sem base magnética, então você passa na bússola e não gera uma certa interferência, ao passo que essa daqui já gera uma certa interferência, então o operador tem que estar um pouquinho mais distante para determinar o ângulo exato aí, ó. Bom, segue nossa dica aí. E é isso aí, gente, muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo e por ver nossos vídeos aí, ó. Inscreva-se no nosso canal aqui, deixe seus comentários, vamos deixar os links aqui onde comprar nossos produtos aqui, e vamos deixar um breve histórico de onde originou a bússola aqui, equipamento com mais de 2000 anos, que até hoje é usado com a precisão de quando foi originado, né, quando foi criado. E é isso aí, muito obrigado, um abraço aí e vamos à luta aí. Valeu aí, tchau.